gravando mais uma partida entre Flávio e Nair. Clube Bora 6, oferecimento de Casa da Fazenda. Tapa do Coelho, pé de manga, muito deixou. O jogo continua. Do recanto direto. Clube Bola 6. Sua noite de recanto da Zema. Patrocínio Casa da Fazenda. Clube Bola 6. É o torneio do Clube Bola 6, hein? Torneio. Pedro Ponte Chope. Top B. Toca do Coelho. É, o crescimento Toca do Coelho. Aí do fé, tá forte, hein? Aí do rato a partida. O jogo é difícil, hein? Vacilou, dançou. Olha no lance, hein? Olha acontecendo. Olha a partida fechando. A partida fechada aos 4 minutos e 38 segundos. Partida boa. Ô amigo, o que aconteceu? Vamos, Thiago. É Nailton, né?
Flávio veio a primeira, hein? Mas é, pro Flávio.